Deixa eu ver o seu, Bia. Vamos mostrar o seu. Isso. E o do Bernardo, como tá ficando. Muito bem. Mamãe, nós tá aqui. Depois nós vamos colar glitter. E esse aqui é o elástico pra colocar na... Olá, tudo bem? Pra quem não me conhece, eu sou a Gisele Lugo. E hoje nós vamos montar as nossas máscaras de carnaval. Bom, como vocês viram aí, as crianças, eu e as crianças, né, pintamos as máscaras. E aí passamos cola e glitter. Colocamos glitter. E agora, pra ela ficar mais durinha, né, mais resistente, eu vou colar a máscara aqui no papel cartão e vou recortar. Eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço. Esse aqui eu imprimi pela internet. Peguei um molde de máscara de carnaval na internet e imprimi. Mamãe! Mas se você não tiver impressora, você pode pegar o papel, sulfite, e aí coloca... Deixa eu ver se dá pra mostrar aqui. E aí coloca assim, olha. E aí com um lápis, bem fraquinho, né? Pra não estragar o notebook também, ou o computador, a tela. E vai passando devagar assim pra fazer... o contorno, que também vai dar certo. Vou colar a nossa máscara no papel cartão. Eu vou usar cola bastão, que ela seca rápido, mas também tem aquela cola em gel, que é muito boa também, é excelente. E aí eu vou recortar todo o contorno e aqui também, porque se eu deixar pra recortar depois, aí fica mais difícil. Então eu vou cortar aqui primeiro. Depois eu vou colar. Aí eu vou recortando, depois que eu terminar de recortar todas, eu volto para mostrar pra vocês, tá bom? Agora que eu já recortei as máscaras, aí eu vou passar a cola e vou colar desse lado aqui do papel cartão, que ele fixa melhor. Eu vou deixar secar, vou esperar secar para recortar novamente e aí tem que fazer o furinho nas laterais para colocar esse elastex, que é o que vai segurar a máscara no nosso rosto. Como fica em relevo, né, por causa do glitter, depois de ter colocado a máscara aqui, eu coloco esse em cima. E aí eu faço assim, ó. Tá vendo? Eu vou pressionando a máscara, mas com essa folha em cima, porque aí não vai rasgar a máscara e ela vai fixar mais no papel cartão. Eu faço isso com todas as máscaras, só pra fixar melhor. E aí depois que eu tiver recortado e colocado o latex, eu mostro pra vocês como ficou. As crianças vão usar também. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e ativar o sininho para receber as notificações.